um rei de Ceilão, para a cerimônia do seu coroamento, atravessou a sua cidade a cavalo, levando um enorme rubi na mão. As portas do palácio de João, o padre, eram feitas de sardônix, entre as quais se incrustara o chifre de uma víbora cornuda, o que impedia a entrada de qualquer homem portador de peçonha. Na frontaria, viam-se duas maçãs de ouro, nas quais estavam cravejados dois carbúnculos, de modo a luzir o ouro de dia, resplandecendo à noite os carbúnculos. No estranho romance de Lodge, uma pérola da América, está escrito que no aposento da rainha haviam-se todas as mulheres castas do mundo, vestidas de prata, mirando-se em belíssimos espelhos de crisólitas, carbúnculos, safiras e esmeraldas verdes. Marco Polo viu os habitantes do Zipango depor pérolas rosas na boca dos cadáveres. O monstro marinho havia se namorado da pérola que o mergulhador trazia ao rei Perozes, matar o ladrão e chorar às 7 luas a perda da joia. Quando os hunos atiraram o rei a uma grande fossa, ele voou, segundo nos narrara Procópio, e nunca mais foi visto, embora o imperador Anastácio oferecesse 500 toneladas de fragmentos de ouro a quem o descobrisse. O rei de Malabar mostrou a um certo veneziano um rosário de 304 pérolas, cada uma dedicada a cada deus que ele adorava. Quando o duque de Valentinois, filho de Alexandre IV, visitou Luís XII na França, a armadura de seu cavalo, a dar secreto a Brantôme, era toda de lâmina de ouro. O seu chapéu trazia uma dupla fileira de rubis, produzindo admirável resplendor. Carlos da Inglaterra montava a cavalo, servindo-se de estribo com 421 diamantes engastados. Ricardo II possuía um manto avaliado em 30.000 marcos, coberto de rubis alhetes. Hall descreve Henrique VII indo a Tarre antes de seu coroamento e trazendo um gibão bordado de ouro, o peito de armas recamado de diamantes e outras ricas pedrarias, e, em torno do pescoço, uma larga faixa com enormes rubis incrustados. Os favoritos de Jacques I usavam brincos de esmeraldas presas em filigramas de ouro. Eduardo II deu a Pierre Gaveston uma armadura de ouro fulvo machetada de jacintos, um colar de rosas de ouro combinadas com turquesas e um capacete todo pontilhado de pérolas. Henrique II enfiava luvas guarnecidas de pedrarias, subindo até os cotovelos, e tinha uma de falcoaria, coberta de 20 rubis e 52 pérolas. O chapéu de Carlos, o Temerário, último duque de Borgonha, era carregado de pérolas piriformes e de safiras. Extraordinária vida de outrora! Que magnificência no luxo e na decoração! A simples leitura desses falsos nos tempos abolidos parecia enlevar. Dorian, porém, volveu depois de sua atenção para os bordados, as tapeçarias que substituíam os frescos nas frias salas das nações do norte. E como se absorvesse do trato desses objetos, pois sempre tivera a extraordinária faculdade de absorver totalmente seu espírito em tudo quanto empreendia, entristeceu-se apesar da ruína que reservava o tempo a tão belas e artificiosas coisas. Ele, entretanto, havia escapado. Os estios sucediam-se aos estios. Os jonquilhos amarelos haviam florescido e murchado muitas vezes. Noites horrendas repetiam a história da sua vergonha, e ele não havia mudado. Nem o inverno desfigurara a sua face, nem desdobrara a sua pureza floral. Que diferença, admitindo o confronto com alguns objetos materiais!
Onde estariam eles agora? Onde estaria a bela túnica açafroada, tecida por morenas donzelas para o prazer de Atena, com a qual os deuses haviam combatido os gigantes? Onde o imenso velário que Nero fizera desdobrar sobre o Coliseu de Roma, esse véu de púrpura em que eram representados os céus estrelados e Apolo conduzindo sua quadriga de corcéis brancos pelas ceras de ouro? Dorian esquecia horas a contemplar as preciosas toalhas do Padre do Sol, sobre as quais eram dispostos todos os acípices e carnes necessárias às festas. A mortalha do rei Chilperico, recamada de 300 abelhas de ouro, as vestes fantásticas que exercitaram a indignação do bispo de Ponto, em que eram representados leões, panteras, ursos, cães de fila, florestas, rochedos, caçadores, em resumo, tudo o que um pintor pode copiar da natureza. E a vestimenta trazida uma vez de Carlos d'Orléans, cujas mangas eram adornadas pelos versos de uma canção começando: Senhoras, estou muito feliz. O acompanhamento musical das palavras era um tecido de fios de ouro a cada nota. Para a forma da cadência, era feita de 4 pérolas. Ele leu a descrição do mobiliário de quarto, confeccionado em Reims pela rainha Joana de Borgonha. Esse quarto era decorado por 321 papagaios bordados nas armas do rei e mais 561 borboletas, com as armas da rainha nas asas, tudo de ouro. Catarina de Médici tinha um leito de luto feito para ela, todo de veludo negro, ornado de crescentes de lua e sóis, com cortinados de damasco. Suas bordas eram embutidas de pérolas. Dos espaços de ouro e prata havia coroas de verdura e guirlandas bordadas. E a câmara que guardava esse leito era cercada de emblemas recortados em veludo negro e pregados em um fundo de prata. Luís XIV abrigava em seu palácio cariátides de 15 pés de altura, vestidas de ouro. O leito de justiça de Sobieski, rei da Polônia, era feito de brocado de ouro de Esmirna, com recamo de turquesa e verso no Alcorão na parte superior. Seus suportes eram de prata dourado, artisticamente cinzeladas, e cobertas de pedrarias ou profusos medalhões esmaltados. Fora apreendido perto de Viena, em um acampamento turco, e sobre os fulvos e tremulantes tesouros de sua umbela havia flutuado o estandarte de Moisés. Durante um ano inteiro, Dorian dedicou-se à acumulação dos mais raros espécimes de arte têxtil e dos bordados. Achou inestimáveis musselinas de palminhas de ouro ou asas iriantes de escarbeus finamente tecidas. Gases do Deccan, que, por sua transparência, são denominados no Oriente ar tecido, água corrente ou sereno da noite. Incomparáveis estofos históricos de Java, tapetes amarelos da China, delicadamente trabalhados, livros encadernados em cetim fulvo ou em cera de um azul furta-cor, com desenhos de lírios, pássaros ou figuras. Renda de ponto da Hungria. Brecados sicilianos e grossos veludos espanhóis, bordados georgianos de cantos dourados e fucouchas japonesas de tons de ouro esverdeado, cheios de pássaros em plumagens multicores e fulgurantes.